Brasil Metaverso está aqui na Web Summit, onde vamos ter 3 dias de intensa programação. Estamos aqui com um convite muito especial da Petrobras, onde vamos acompanhar várias experiências imersivas, as últimas tendências da tecnologia, além de palestras muito importantes. Gente, estamos aqui no stand da Petrobras, onde estão acontecendo experiências imersivas. Vamos acompanhar essa experiência de realidade aumentada. Vem comigo! Olá! Essa é uma experiência da Petrobras em realidade aumentada. Passe pelo portal para explorar 3 pilares que compõem nosso plano estratégico: inovação, responsabilidade ambiental e energias renováveis. A robótica está revolucionando nossas vidas e a cada dia vem se tornando uma parte mais presente em atividades diárias. Com robôs capazes de inspecionar plataformas, pintar grandes áreas verticais e auxiliar brigadistas, a tecnologia vem ajudando a tornar nossas operações ainda mais eficientes e seguras. Essa inovação contínua nos leva a um futuro emocionante, onde a robótica continuará a transformar e aprimorar a maneira como vivemos e trabalhamos. Agora, vamos voltar e atravessar novamente pelo portal para explorar o nosso segundo pilar. A criatividade e a inovação, somadas ao compromisso com o futuro sustentável, podem levar a soluções eficazes para proteger o meio ambiente e combater as mudanças climáticas. O investimento em projetos ambientais, como a conservação e recuperação de florestas, ambientes e animais marinhos, é uma forma importante de contribuir para mitigar os efeitos dessas mudanças e reduzir as emissões de gases de efeito estufa. Agora, que tal explorar o terceiro pilar? Volte pelo portal mais uma vez para acessar o conteúdo. Com criatividade e inovação, estamos comprometidos com uma transição energética justa para um futuro mais sustentável. Ampliamos nosso investimento em energias renováveis, desenvolvendo combustíveis mais modernos. Além disso, estamos estudando a viabilidade de implantação de parques eólicos offshore. Tudo isso para que a sociedade possa ter acesso à energia por meio de soluções mais eficientes e com menor impacto ambiental. Agradecemos a visita. Esperamos que essa experiência tenha sido educativa e inspiradora. Vamos conversar um pouquinho com o Alisson Assunção. Ele é gerente setorial de patrocínios na Petrobras. Alisson, é um grande prazer conversar com você. Conta pra gente um pouquinho quais são as experiências imersivas que estão acontecendo aqui no stand da Petrobras. Bom dia pro pessoal aí de casa, dona Isabela. Aqui no stand da Petrobras para o Web Summit, a gente procurou trazer um conjunto de experiências que parte delas são experiências imersivas, como você falou. Então aqui do lado a gente tem o pessoal com tablets que eles caminham como se estivessem caminhando por um corredor do nosso centro de pesquisas e eles interagem com totens que na verdade são objetos em realidade aumentada e tem conteúdo sobre a empresa, sobre nosso plano de negócio, sobre os nossos temas de inovação, né? E do outro lado nós temos um protótipo do que seria um ROV, que é um robô que faz manutenção em ambientes submarinos de alta profundidade. Também é uma experiência imersiva em realidade virtual, onde você coloca um óculos e daí você realiza uma tarefa lá no fundo do oceano. E aí você entra em contato com vários conteúdos também que tem a ver com a empresa que explora, né, petróleo em águas profundas. E além disso, a gente tem, claro, uma área de descompressão, mas também uma área onde nós vamos ter um ciclo paralelo de palestras que está na programação do Web Summit também, mas onde a gente vai ter a oportunidade de, com especialistas convidados, especialistas da casa, discutir com integrantes de startups, do que a gente chama de ecossistema de inovação aberta, né, temas específicos, ou seja, programações e conteúdos, discussões, né, voltadas para esse público um pouco mais especializado. Então a gente, com isso, quer se conectar com todos os públicos que vão estar no evento. Maravilhoso! Então vamos acompanhar um pouquinho dessas experiências imersivas aqui no stand da Petrobras e ficar por dentro das inovações tecnológicas que estão surgindo.
início à experiência. Iniciando o mergulho. Para essa experiência, você está assumindo o papel de um ROV, veículo remotamente operado. Um robô que nos permite realizar missões até o fundo extremo do oceano. Impossível sem essa tecnologia. Nossa operação começa em águas rasas, uma faixa que vai da superfície até 300 metros de profundidade. Durante a descida, você vai encontrar algumas espécies do ecossistema marinho. Saiba mais sobre elas, fixando o olhar em um exemplar. Nosso scanner vai fornecer algumas informações sobre as espécies e alguns dos muitos projetos de preservação que apoiamos. Esse é o peixe mero, que atinge até 2 metros de comprimento e até 40 anos de vida. A Petrobras ajuda a garantir a preservação dessa espécie através do projeto Meros do Brasil, que desde 2002 realiza trabalho de pesquisa e preservação deste animal em risco de extinção. Prepare-se para um encontro magnífico e que vem se tornando cada vez mais comum. Veja, essa é a baleia jubarte, uma gigante dócil que pode atingir até 16 metros de comprimento e podendo pesar até cerca de 40 toneladas. Ela saiu da lista de animais em extinção e a Petrobras se orgulha de dar sua contribuição para esse resultado. Desde 1996, patrocinamos o projeto Baleia Jubarte, que atua em diversas áreas para ajudar a recuperação total da população remanescente. Entramos nas águas profundas, que vai dos 300 a 1.500 metros de profundidade. É um ambiente extremo, com temperaturas variando de 3 a 0 graus, com pressão enorme, onde a luz do sol já não chega. Vamos ligar as luzes do ROV. Para operar nessa profundidade, só sendo um robô. Essa é a região do pré-sal da costa brasileira, que apresenta áreas com grandes acumulações de óleo leve, de excelente qualidade e com alto valor comercial. Após chegarmos no fundo do oceano, precisamos atravessar a camada de pó-sal, a camada de sal e a camada de pré-sal para finalmente atingir o óleo e até 7 mil metros de profundidade. A profundidade é tão grande como 184 Cristos Redentores empilhados. É com a ajuda de tecnologias como o ROV que mantemos um alto padrão de segurança e respeito ambiental com o mar, que é a nossa casa. Também otimizamos nossa produção, tendo números acima da média. Na Bacia de Santos, cada poço produz, em média, 25 mil barris de petróleo por dia. Atingimos a faixa de águas ultra profundas, a partir dos 1.500 metros de profundidade. Vamos dar início à nossa missão? Estamos nos aproximando da árvore de Natal molhada. É por meio dela que você pode abrir e fechar válvulas, respondendo a mudanças de pressão, vazão e temperatura, garantindo a movimentação segura do óleo. Siga as instruções e utilize os braços mecânicos do ROV para completar a missão. Com o braço esquerdo, utilize a pinça para segurar a barra indicada e estabilizar o ROV para a operação. Utilize agora o braço direito e sua pinça para segurar a válvula indicada. Vire a pinça direita, gire a outra válvula para encerrar a operação. Parabéns! Graças à sua contribuição, demos início a mais uma operação bem-sucedida. Vamos voltar para a superfície. Através dessa experiência, você teve contato com algumas das atividades que a Petrobras realiza em águas ultraprofundas e informações sobre iniciativas em torno da preservação do ecossistema marinho, pesquisa e inovação. Agradecemos a sua participação nessa aventura. Vamos conversar um pouquinho com Lando Nishida e também com o Pedro Monteiro. Eles são da PM Limtech. E eles estão com os últimos modelos aqui dos óculos do metaverso, fazendo uma experiência. Conta pra gente aqui sobre as experiências imersivas, sobre o trabalho de vocês no metaverso. Claro, é um prazer, obrigado por ter estar entrevistando a gente, tá? A gente está trabalhando hoje com diversas experiências, iniciando mesmo de uma mínima ideia até desmontar um projeto,
estar ali projetando, desenvolvendo, entregando completamente essa experiência única aí com dispositivos como o MetaQuest, MetaQuest Pro, com o HoloLens 2 também, para ter uma experiência aí única para sua empresa ou para o seu negócio, ou até ter uma experiência no metaverso mesmo que você nunca teve a nível de negócios, né? Que hoje a gente sabe que muitas das vezes está muito linkado a games, mas não necessariamente precisa ser só para games, né? No mundo de negócios a gente também consegue utilizar. A gente trabalha muito específico nesse sentido. Muito obrigada, Pedro. Exatamente. Lando, e como é que você vê, né, essa ativação, essa adesão das marcas ao metaverso? Como é que está sendo, né, essa transformação? Eu acho que cada vez mais as empresas, né, elas estão descobrindo, né, oportunidades, né, de novos negócios, ampliar horizontes no metaverso, né, e acho que tudo tem seu ponto, a sua maturidade, né, seu ponto de start. Então a gente ajuda também nessa jornada, né, de descobertas e aprendizado. Acho que tudo é questão de fazer testes, experimentar primeiro, né, abrir e sem experimentar você não consegue ter a visão. Aí tendo essa visão, acho que a equipe como um todo, ela consegue entender e ter mais insights de como aplicar para alavancar o negócio em si, né? E o mais importante, acho que a empresa como um todo tem um propósito claro de por que, que eles querem entrar no metaverso. Não só porque, né, querem acompanhar o mercado, mas sim ter um propósito claro linkado à estratégia do negócio. Perfeito! Gente, vamos acompanhar um pouquinho aqui as experiências imersivas no metaverso. Nós vamos conversar um pouquinho com o Jair Otaran Nunes, que é do Banco do Brasil. Jair, como é que você acredita que o metaverso está ajudando o banco? Boa noite, tudo bom? O metaverso, ele amplia esse cenário para uma empresa centenária como o banco. Imagina uma empresa com 200 e poucos anos, que tem todo um legado histórico. Ele entra num ambiente novo, onde novas gerações convivem e vivem e experimentam relacionamentos. E aí o banco auxilia o banco a rejuvenescer a sua base de clientes nesse ambiente moderno, diferente, contemporâneo, em que as relações se dão num ambiente distinto do ambiente físico que a gente vive. Fantástico! Quer dizer que o metaverso, ele vem ampliando as relações, modernizando e tornando prática, né, as funções do banco. Estamos aqui com o Felipe Pepler, que ele é responsável pelo metaverso do Banco do Brasil. Felipe, conta um pouquinho pra gente como é que é essa experiência imersiva do metaverso pro Banco do Brasil. Isso, nós desenvolvemos primeiro a cópia digital, né, que a gente chama de Digital Twin, da agência do Banco do Brasil aqui no Rio de Janeiro. E desenvolvemos para eles uma experiência multi-usuários, onde o usuário que está aqui com o óculos na feira conversa com os atendentes do banco que estão lá em Brasília ou nas suas casas direto do PC. Então é uma experiência onde eles se conversam e aqui o usuário pode ter um atendimento dentro do metaverso, como se fosse presencial, tirar dúvidas sobre os produtos do banco, sobre investimentos. Então, assim que ele entra, um atendente começa a conversar com ele, começa a explicar tudo que o banco pode oferecer de solução para a empresa dele. Você acredita que no futuro próximo nós vamos poder, dentro do metaverso, ser atendidos, fazer todas as operações, otimizando assim a ida ao banco? Não, com certeza. A gente acredita que o metaverso é o próximo passo, né, da internet, onde você tendo um mundo digital, a pessoa não precisa ir pessoalmente para receber um atendimento do banco, ela consegue ter uma experiência muito similar, próxima, quase igual ao atendimento presencial, só que digital, sem essa necessidade de deslocamento, se ela tem que procurar um atendimento especializado, às vezes na cidade dela não tem, por exemplo, né, no estado dela, tem que conversar com alguém, através do mundo digital ela conversa com quem ela quiser, onde ela quiser. Ela pode estar no Brasil, pode estar fora do país, ela dentro do metaverso, ela consegue toda essa comunicação que ela precisa. Fantástico! Agora nós vamos conversar um pouquinho com a Karine Taboelli. Ela é responsável pelo Distrito Metaverso. It's nice to talk to you, Karina. You can talk about the District Metaverse.
Yes, it's a nice pleasure to be here. The District Metaverse is a metaverse commerce for luxury retail brands. Our main goal is to help luxury brands to digital transform themselves using Web3 technology, giving the customers a new experience. So our journey starts in a marketplace where people can test and buy, choose their product with AR technology. So imagine that you are about to buy a furniture to your house or a new clothes. So what about to test it and try it before and play around, change color, look how it will look in your house or how it looks in yourself. Then once you get the first buy, we will offer you a token that will give you access to an exclusive community of the brand that where the brands will give you benefits like discounts, events, launch products, some new benefits that will depend on the brand. By the end, you will be allowed to enter on a metaverse where you will be having an immersive experience, improve your experience with the product, also participate in the brand events and any other kind of benefits. You will be allowed to schedule time with designer, personal shoppings to get advice of your new house decoration or the gala clothes that you are about to use for an event. A personal shopper. And once you decide the product that you like, you are allowed to buy it from the platform in the metaverse without going out of the metaverse and receive it physically in your house. Muito legal, gente. Vamos conhecer pouquinho do Distrito Metaverso. Brasil Metaverso fica por aqui e agora nós vamos acompanhar o Meta Trends Show com Bodgun. Trace Podcast. Ei, pessoal, Bogdan aqui com mais uma edição tecnológica. Hoje, como todas as semanas, vamos conferir as notícias sobre criptomoedas, metaversos, NFTs, inovações e inteligência artificial. Partiu! Binance lançou um chatbot com base no ChatGPT para sua academia online. Binance é a maior corretora de criptomoedas do mundo. Ela é responsável por cerca de 50% do mercado gigante. As corretoras concorrentes estão léguas atrás. Binance tem uma academia online que permite estudar tudo sobre criptomoedas. E no âmbito dessa academia, eles criaram uma inteligência artificial chamada Binance Sensei, capaz de responder a todo tipo de perguntas sobre criptomoedas. O chat foi treinado com base em milhares de artigos, mas eles advertem. Toda a informação precisa ser checada antes, porque se você perguntar sobre as vantagens de compra de bitcoins, o chat vai dizer que sim, amanhã ele cresce. Mas esse tipo de afirmação é praticamente ilegal, por isso nunca pergunte a uma inteligência artificial se vale a pena comprar bitcoins. A corretora KuCoin teve sua conta invadida no Twitter. A sua conta foi invadida e foram roubados $22.628. Temos todos os detalhes, tintim por tintim. Não foi um valor tão grande, mas devemos prestar atenção ao mecanismo da invasão. Em geral, fazemos uma senha complexa que guardamos as 7 chaves, o que é correto. Todavia, é importante saber que, na maioria das vezes, não são as senhas que são quebradas. São as pessoas que vacilam. São o elo mais fraco, pois usam senhas fracas ou as deixam anotadas em papel colado na lateral do computador. Acer revela o valor da sua bicicleta elétrica inteligente EBII. Seu equipamento de 16 kg atinge impressionante velocidade de 32 km por hora com autonomia de 110 km totais. Ou seja, você consegue ir ao trabalho várias vezes se não morar muito longe. O transporte elétrico está cada vez mais popular e isso vai muito além dos carros elétricos e patinetes. Agora, as bicicletas também são elétricas, por um módico valor de $1.999, atendendo às modernas leis da publicidade. E esse tipo de transporte é perfeito para ambientes urbanos. Fiquem ligados!
Esta semana, nos Estados Unidos, foram lançadas as vendas de terrenos por criptomoedas. Já mencionamos aqui que na Indonésia essa modalidade ficou disponível. Agora, nos Estados Unidos também. Segundo o comunicado de imprensa, o objetivo é facilitar a compra de imóveis para residentes de outros países, estados ou cidades. Tudo o que já mencionamos. Isso é maravilhoso, pois agora podemos comprar um imóvel com qualquer criptomoeda e de qualquer lugar do mundo, não importando a nacionalidade ou o passaporte. A transação é concluída em 24 horas. Por enquanto, isso está disponível somente no Texas. Mas a ideia é expandir para o resto do país. Trata-se de um marketplace onde as corretoras anunciam os ativos e o sistema colabora para a conclusão das transações. Gosto muito dessa ideia. Puma apresentará uma coleção de tênis NFT. A popular marca do ramo esportivo lançou uma coleção em parceria com o artista Wagmi San. Os calçados ainda serão oferecidos aos donos de grandes coleções de NFTs, mas pouco se sabe ainda sobre as funcionalidades desses artigos. Dizem que pode ser um filtro para os pés dos usuários do Instagram ou algo do gênero, mas a jogada não é nova. Recentemente, a Nike também fez uma coleção de NFTs. O TikTok está desenvolvendo avatares gerados por inteligência artificial. Já vimos algo parecido feito por Lensa do Prisma Lab. Você carrega uma foto e avatares são gerados com base em suas imagens. TikTok decidiu fazer a mesma coisa, só que em sua rede social. Não se sabe por quê, pois a Lensa já foi muito popular, com muitos usuários até hoje, mas o seu hype passou rapidamente. E já estamos acostumados com avatares gerados por redes sociais. Elon Musk prometeu prioridade aos assinantes do selo azul no Twitter. Isso é uma notícia interessante. A inteligência artificial do Twitter, vulgo algoritmo, facilita a compreensão, escolhe as postagens e organiza o feed de acordo com o interesse dos usuários. Em geral, isso depende dos likes, comentários e da atividade que suscitam. Neste contexto, Elon Musk fez um anúncio muito importante, na minha opinião. Todos os donos do selo azul das contas pagas, né, vão receber prioridade. Ou seja, se você tiver um selo azul, as suas postagens serão mais vistas, caso contrário, serão menos vistas. E estamos em meio a uma polêmica que, segundo comentamos na semana passada, Elon Musk revogou os selos azuis de muitas pessoas famosas, tipo do diretor-geral da Binance, a corretora de criptomoedas mais popular do mundo. Então, hoje existem uns 10 clones deste perfil na rede, com assinantes e muita atividade, e todas parecem legítimas. Todas publicam conteúdos parecidos e algumas dessas contas lubrificam os assinantes. E todas elas podem ter o selo azul se pagarem por ele. Assim, fica difícil saber qual desses perfis é o verdadeiro. O Instituto de Conservação e Desenvolvimento Sustentável da Amazônia, IDESAN, se tornou parceiro da Meta 3, ou seja, nós, esse nosso projeto. Vamos trabalhar por uma Amazônia melhor juntos agora. Fundada há mais de 16 anos, a IDESAN atuou sem descanso na Bacia Amazônica e já prestou apoio a mais de 5 mil famílias em pelo menos 10 localidades na floresta. A organização replantou mais de 40 mil árvores e engajou mais de 400 empresas a participar dessa jornada, inclusive nós, uma empresa do ramo de metaverso. Estamos ansiosos para contribuir para o desenvolvimento econômico, social e ecológico da região. Ademais, a preocupação com a floresta amazônica transcende as fronteiras. As pessoas, as empresas e as mais diversas organizações simplesmente não têm como ignorar o apelo desses verdadeiros pulmões da Terra. Todos unidos, somos capazes de grandes feitos em nome do nosso planeta. A Apple está desenvolvendo uma inteligência artificial que motivará as pessoas a monitorar a saúde. Boa alimentação, esportes, passeios ao ar livre. O curioso é que essa funcionalidade deverá ser lançada somente em 2024, ou seja, somente daqui a um ano. Enquanto isso, tratem de cuidar da sua própria saúde. Cientistas criaram um robô em forma de água-viva para recolher o lixo dos oceanos. O robô não é grande, do tamanho da palma da mão, com 6 tentáculos, com músculos mecânicos. Ele agita essas pontas e, dessa forma, rotopia e lembra muito uma água-viva. Que tipo de resíduo ele recolhe nesse embate pela ecologia e
contra o lixo. Ele processa pequenos fragmentos de plástico, ou seja, os grandes vilões oceânicos da atualidade. Uma curiosidade, a marca Gazer está lançando uma TV para facilitar a navegação pelos metaversos. O controle remoto dessa TV também funciona como um gamepad. É uma grande ideia, atualmente podemos navegar pelo metaverso através dos consoles, do PC ou do telefone, e agora também da TV. Isso cria uma nova possibilidade de imersão. Por exemplo, podemos comprar um NFT numa loja online e colocar como tela de entrada. O ChatGPT ensinou o reconhecimento de voz aos robôs. O robô cachorro Spot da Boston Dynamics, bem famoso, vocês já viram ele com certeza, passou por uma integração com o ChatGPT. Agora, este robô entende o que você fala para ele? Imaginem só, o futuro já está aqui. Spot compreende a linguagem humana, a transformando em solicitações de texto e responde aos comandos de voz por meio do sistema de linguagem do Google. Agora, o robô respondendo ao comando vocal humano saberá informar os resultados da última missão, informará os níveis de carga e se deslocará para uma distância determinada. Infelizmente, o preço desses caninos ainda é astronômico. Não é acessível aos simples mortais. Na China, uma senhora incógnita atacou com um pedaço de pão um robô atendente de hospital. O vídeo foi publicado no Twitter por um usuário que questionou o frequente uso dessa tecnologia nos serviços públicos do seu país. Parece que esse robô não responde bem aos comandos de voz. Quem sabe o robô cachorro da Boston Dynamics calharia bem aí. O Telegram foi temporariamente bloqueado no Brasil. O serviço de mensagem foi acusado de reter o acesso a informações sobre grupos neonazistas. É uma situação comum quando as autoridades solicitam informações a uma rede social. O Telegram, no Brasil, negou essas informações. A justiça, então, determinou que todas as operadoras e as lojas virtuais de aplicativos removessem o Telegram em território brasileiro. Além do bloqueio, a justiça determinou a ampliação da multa de R$ 2.000 para o valor de R$ 1.000.000 diários, ou seja, US$ 200.000. No caso do Telegram, seguir ocultando os dados. O Telegram, por outro lado, optou por contestar essa decisão em outras instâncias legais. Essas foram as notícias por hoje. Valeu por acompanhar até o fim. Até a próxima semana. Este foi Bogdan Yevtushenko. Fui! Trace Podcast.